mais um grande porteto que deve estar sitiado em Niterói. Mostra todo mundo em Niterói. Amor! Pô, eu saí da gripe, mas a gripe não sai de mim. Enfim, Dona Terra e eu. Há 31 anos, graças a Deus, sucesso. Eu não sou aquela vendagem de nada, mas eu sou um grande nome e eu consegui renascer a cada dia. E é uma coisa que eu tenho certeza. Não foi médico, não foi regime, não teve psiquiatria, apesar da psiquiatria ser uma coisa muito séria para se levar a sério quando a gente precisa. É, não foi nutrólogo, não foi bodega nenhuma que me ajudou, porque quando eu entrei no inferno, ninguém me ajudou. Eu não ia sair com a ajuda de quem? Na mão do demônio? Né? Então segura na mão de Deus e vai pro trem da central. Então, não é aquele negócio todo, né? Então, são vocês, pessoas aqui que talvez estejam vendo meu show pela primeira vez. Eu espero que não seja a última. Alô, meu grande amor, vocês são o meu remédio. Amor.